vocês que estão enfeitando o meu jardim, o meu estúdio, a casa de milhares de pessoas que estão acompanhando a gente agora. Beijo pra vocês hoje, Rafa e Nando, aqui no nosso BG. Eu tenho um prazer todo especial de recebê-los, porque amigos queridíssimos, que eu já conheço de longa data. Verdade, hein? E, aliás, profissionais também maravilhosos. Como eu amo vocês. Tem gente que a gente gosta de graça, né? É recíproco. Ah, eu sei que é. Obrigado, viu? Rafa e Nando, que já participaram de um festival que a gente teve aqui na Record. Aliás, a gente teve várias edições, que era o nosso Fest Record Sertanejo. E vocês participaram. E, aliás, abrilhantaram também o nosso festival. Sejam bem-vindos, meus queridos. Muito obrigada. Boa tarde, gente. Boa tarde pra todo mundo. Olha, a gente tá muito feliz de estar aqui. Tava com saudade já. Eu também. Quando a gente veio passar o som hoje, deu aquele frio na barriga de novo, né, Nando? Pelo amor de Deus. Gente, vocês não acreditam. A gente pode vir aqui 50, 100 vezes com frio na barriga. É o mesmo, Josi. Verdade mesmo, Josi. Obrigado, viu, desde já. Boa tarde a todo mundo, gente, que tá em casa assistindo a gente aí. Obrigado, viu? Obrigado mesmo, de coração, gente. Eu tá muito feliz de estar aqui com vocês. E a gente tá muito feliz de te ver aqui. Verdade. Né, parabéns, gente. Parabéns, viu, parabéns, pelo programa, Deus te abençoe. Viu? Amém, tá bom? Amém. Que abençoe a todos nós. Arrebentando. Amém. Gratidão pelo carinho também, pela parceria de sempre. Vamos falar um pouquinho de Rafa e Nando. São amigos, como que se encontraram nas estradas da vida, que se uniram, Fala começaram um a tempo, cantar. Hein? Vamos lá. Há um pouquinho de tempo. A gente começou em banda baile, né? Sim, a gente banda cantava baile. Em banda baile, né? Há uns... Vixe, mais de 10 anos. A dupla tem 10 anos. Faz 20 começou, anos já. Faz 20 anos que a gente... 20 a gente anos canta já, junto. Gente. E todo mundo anos. Pergunta, ah, vocês são casados? Não, a gente é amigo só, a gente... Todo mundo pergunta, somos amigos, tá assistindo, gente. Lá, Cláudia. Eu tô solteira, não pode que é casado. Não, não. Tá bom, ó, eu tô solteira, vou abrir esse ano. Eu falei Verdade. Que eu vou casar esse ano, viu? Ô, Rafa, você tá solteira ainda, amiga? Tô solteira, ainda. Gente, eu te conheço há uns 10 anos, você ainda tá solteira? Ainda tô... Olha Josi, quem fala, Josi, eu que também fala tô solteira. Eu já tô casado já faz mais de 14 anos já com a Cláudia, inclusive ela tá assistindo Sim. a gente lá em um casa. Um beijo pra esposa, como chama? Cláudia. Cláudia, beijo. A beijo, Cláudia. Cláudia sempre tá com a gente aí e também. E Rafa tá procura. Ah, eu tô à procura. Uma hora Deus abençoa, né? Deixar na vontade de Deus já, porque eu já desisti já. Deixa aí no caminho de Deus, que Deus sabe o que faz. E como que é essa parceria? Não tem briga não, né? Porque eu vejo que vocês se dão super bem. Graças uma a Deus. Voz casa com a outra também. É super bacana. Tem uma sintonia incrível entre vocês é o que a gente dois, sempre né? fala, né, Josi? A gente, como a gente faz tempo que a gente canta em, que a gente canta junto, né? Como a gente cantava em banda baile e tudo mais. Então, ó, a gente já morou até junto. Morava eu, a Rafa, morava o baterista na época, Sim, né? Na época da banda Tema Livre. É, a gente cantava na banda Tema Livre, tudo. Então, ó, essa amizade já vem de anos já, né? Rafa Faz tá tempo. Morando aqui em Rio Preto? Sim. Nando também? Aqui. Rio Preto, Estamos moramos dois aqui. Aqui. Mas a gente sempre fala, né? Por toda a região. A gente sempre fala, né? Sim. Eu sou de Guaraci, tenho muito orgulho da minha cidade. Inclusive, tem uma audiência total lá, o Balanço eu Geral, sei viu? Isso. Guaraci, tenho orgulho total. E a Rafa? E eu sou de Cosmorama, gente. O pessoal que tá assistindo aí, um beijo pra todo mundo. E eu queria te pedir um favor. Diga, agora, Verdade. Claro. Ó, Verdade. Pediram pra você mandar um beijo super especial pra Fabiana e pra Dona Maria. São suas fãs lá de Votuporanga. Fabiana Verdade. E Dona Maria lá de Votu, de Votuporanga? Isso, beijo Votu. Pra vocês. Obrigada pelo carinho. É a esposa e a mãe do nosso músico, Dote. Eu que sou de Votu, né? Minha terra natal. Com certeza, Você viu tá que vendo? A gente mora tudo perto. Tá vendo? Verdade. Com as moramas. Tudo perto ali. Misturado. Agora assim é mais agora. Você já fica na barranca do Rio Grande ali. Vamos fazer mais uma, então? Vamos lá. Agora. Vamos fazer uma que tá tocando muito agora aqui, um pupurri? Vamos ver. Essa aqui você vai cantar com a gente também. Tá bom, essa é vamos bonita, lá. Hein? Vai. Vamos lá. Eu arrisco. Sextou. Sextou, o pessoal de casa vão cantar junto aí. Cansei de ficar sozinho. Na rua não tem carinho. Me leva pra casa. No amor sempre fui bandido. E agora que estou perdido. Me leva pra casa. Tive que perder você pra ver que estava errado. Cansei de ver um sol na
amanhecer sem ter você do lado. Hoje eu sei que me dei sempre a pessoa errada, e o amor que ganhei só eu sei que não valeu nada. Hoje eu sei que achei quem eu tanto procurava. Meu amor, é você. Oh, oh, me leva pra casa. Essa aqui o pessoal conhece, ó. Me leva pra casa. Você pra mim foi um sol. Nossa! De uma noite sem fim. E acendeu o que sou e renasceu todo em mim. Agora eu sei muito bem que eu nasci só pra ser sua parceira, meu bem, e só morrer de prazer. O refrão mais tocado desse ano já. Quero ver, gente. Vai. Caso do acaso bem marcado em carta de tarô. Oh, oh, oh. Meu amor, esse amor de cartas claras sobre a mesa é assim. Signo do destino, que surpresa ele nos preparou. Oh, oh. Meu amor, nosso amor está escrito nas estrelas. Tava assim. Que isso, hein? Tem moda show boa. Esse fim de, gente? Opa, tem. Ixi, hoje tem já show? Tem show, hoje já tem show. Vamos falar dos shows, então, convidar Vambora. O pessoal de toda a nossa região para acompanhar vocês, meus lindezos. Vamos falar. Hoje a gente vai estar numa casa top aqui em Rio Preto, chama Balbec. Tá convidado aí lá com a gente. Que legal, viu? Balbec. Hoje tem acústico. É top demais. Nosso amigo querido Cláudio Goraib tá assistindo a gente aí. Hoje a gente vai estar lá. Amanhã tem Cedral, né? Amanhã. Isso, Cedral. Empório Beer, Cedral. Lá com a Claudinha, Ana Paula. Um abraço para vocês também, aí. Gente, o pessoal que tá assistindo a gente aí de Cedral, bora todo mundo pra lá, hein? É isso aí, bora lá. Bora pra lá, telefone pra shows também, a gente vai colocar na tela, tá o Insta de Rafa e Nando, que são sucesso, uma dupla que eu tenho muito carinho, realmente, o programa tá quase terminando já. A gente vai soltar, vou pedir pra soltar um trechinho do clipe, porque depois vocês vão encerrar com essa música, que é composição de vocês, é lançamento e tem clipe gravado, tem né? Tem clipe gravado, graças a Deus. Dá pra soltar, gente, um trechinho rapidinho? Vamos lá. Que delícia, né? Como que surgiu? Conta pra gente, Rafa, a música. Essa música o pessoal mandou pra gente, né, Nando? O pessoal de Ribeirão, né, se eu não me engano. Ribeirão já Preto. Faz um tempinho já que a gente vinha preparando ela. A gente, quando recebeu, a gente gostou muito dela, se apaixonou. E a gente demorou um tempo pra pegar essa música. E quando a gente perguntou dela novamente, o pessoal falou, ainda tá disponível aqui. A gente falou, não, então é nossa. Gravamos, beleza. Fizemos esse clipe, a gente tá muito feliz com o resultado, graças a Deus. Que bom. E tá bombando aí nas rádios. Bacana que demais. Deus abençoe Agiota. Vocês sempre. Amém. Obrigado. Você fica agora com o programa Problemas e Soluções, gente. E hoje é o querido do pastor Alex. Beijo pra vocês, fiquem com Deus. Aquele final de semana abençoadíssimo. Gratidão pela visita muito obrigado, de vocês. Viu? Muito obrigada. E vamos com esse sucesso, lançamento de vocês. Rafa e Nando, vamos lá. Vamos obrigada, lá. Gente. Obrigado, gente. Tchau, tchau. Você aceitou sim, sabendo que eu não tinha um tostão guardado, que o meu carro era financiado. Foi a maior prova de amor pra mim. Mas o que você não sabe é que tem uns dias que eu não durmo sossegado, uns par de meses que eu tô sem trabalho, e os meus cartão tá tudo bloqueado. Tô procurando um agiota pra financiar o nosso amor. O pé rapado não casa com filha de doutor. Uou, uou.